Olá, boa tarde. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. Menos inflação e taxa maior de crescimento da economia para este ano. O Banco Central divulgou hoje o boletim Focus com as projeções do mercado financeiro. A expectativa de inflação caiu de 3,38% para 3,14%. Permanece assim bem abaixo do centro da meta de 4,5% estabelecida para este ano. Analistas e investidores reduziram também a estimativa para a taxa básica de juros da economia, a Selic, de 7,25% para 7% ao final de 2017. A projeção de crescimento da economia melhorou de 0,5% para 0,60% neste ano. E ainda sobre economia, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, falou sobre a agenda de discussões e votações no Congresso Nacional. Pelas redes sociais, Meirelles anunciou que o debate sobre a reforma da Previdência foi retomado e a expectativa é de que seja votado no Congresso em outubro. O ministro da Fazenda destacou ainda que a nova lei de recuperação judicial será o próximo item da agenda de reformas a ser debatido no Parlamento, já nas próximas semanas. Henrique Meirelles afirmou também que depois da aprovação das mudanças na Previdência Social, o governo concentrará os esforços para simplificar o sistema tributário. E o governo brasileiro vai enviar um avião da FAB para resgatar brasileiros que estão isolados no Caribe depois da passagem do furacão Irma. Nós vamos conversar então com o repórter João Pedro Neto, que tem outras informações. Boa tarde, João Pedro, é com você. Boa tarde, Carolina. Boa tarde a todos. Olha só, o avião da Força Aérea Brasileira que vai seguir amanhã, terça-feira, para a Ilha Caribenha de San Martín para fazer, como você falou, o resgate aí de brasileiros que estão isolados lá na região. É um VC-2 da FAB que vai fazer uma viagem de retorno dos Estados Unidos para o Brasil amanhã, terça-feira. A Ilha Caribenha de San Martín, assim como várias outras ilhas e países do Caribe, também o sul dos Estados Unidos, eles têm sido atingidos nos últimos dias pelo furacão Irma, que deixou dezenas de mortos e feridos e um rastro de destruição por onde passou ao longo dos últimos dias, inclusive com ventos que chegaram a mais de 200 km por hora. Mas o fenômeno ele vem perdendo força e foi rebaixado, teve a categoria rebaixada pelas autoridades americanas para uma tempestade tropical. Ele segue atravessando o estado americano da Flórida em direção ao estado da Geórgia. Olha só, Carol, o governo brasileiro ele registrou aí a presença de cerca de 60 brasileiros em três ilhas caribenhas que foram fortemente atingidas aí pelo furacão nos últimos dias e que tiveram um colapso total ou parcial da infraestrutura de transportes e de comunicações. As ilhas de San Martín, de Tortola e de Turcas e Caicos. E, inclusive na Ilha de San Martín, que é para onde vai o avião da FAB amanhã, terça-feira, há o registro aí da presença de cerca de 30 brasileiros no local. O governo federal, o governo brasileiro, ele também está fazendo um esforço de coordenação com o governo do Reino Unido para viabilizar a retirada de brasileiros que estão em territórios britânicos, como justamente na ilha de Tortola, já que no local as condições da pista do aeroporto do local não permitem a aterrissagem de aeronave nesse momento, O presidente Michel Temer, pelas redes sociais, ele se manifestou sobre o assunto, manifestou aí solidariedade às comunidades brasileiras na região e também a todos os atingidos aí pelo furacão ao longo dos últimos dias e disse que colocou a rede de embaixadas e de consulados brasileiros em estado de alerta para prestar todo o apoio que for necessário. O Ministério das Relações Exteriores também adotou aí um esquema emergencial de atendimento e aí os parentes que tiverem dificuldades para fazer contato com brasileiros que estão nessas regiões, eles podem acionar o núcleo de assistência a brasileiros no exterior do Ministério e aí buscar esse núcleo através dos números de telefone que foram disponibilizados pelo Itamaraty. Esse contato com o Itamaraty também pode ser feito através de mensagem eletrônica por meio de e-mail disponibilizado pelo Ministério das Relações Exteriores. Carolina, eu volto com você aí no estúdio. Obrigada pelas informações, João. Um grupo de estudantes brasileiros vai representar o Brasil na Olimpíada Latino-Americana de Astronomia e Astronáutica no Chile. O repórter José Luiz Filho foi conferir como é a rotina de um desses alunos. Uma,
duas, três, nove medalhas no pescoço. E tudo isso não chega nem a um quarto do que Miriam Harumi Koga já ganhou em competições. 42 prêmios no total. A especialidade da estudante? O conhecimento. Principalmente nas áreas de exatas e ciências. A mais importante de todas, a primeira Olimpíada Brasileira que eu participei foi a Olimpíada Brasileira de Astronomia, que é justamente essa que me deu a oportunidade de estar indo agora para o Chile. Com ela, eu sinto que eu comecei a minha carreira de Olimpíadas e é com ela que eu estou fechando também esse terceiro ano do ensino médio. Nesta Olimpíada, Miriam, que participa dessas competições desde os 9 anos, concorreu com outros 80 mil estudantes de escolas públicas e particulares de todo o país. E a vitória deu a ela a oportunidade de ir ainda mais longe. A aluna do terceiro ano do ensino médio de um colégio privado de Guarulhos, na Grande São Paulo, passou por mais 3 etapas de provas e testes, até ficar em um grupo de 10 estudantes que vão representar o Brasil em competições internacionais de conhecimento. Miriam estará na equipe que vai à Olimpíada Latino-Americana de Astronomia e Astronáutica, em Antofagasta, no Chile. Para estar entre os melhores do Brasil, Miriam encarou uma rotina de até 9 horas de estudos por dia. Eu peguei alguns livros de astrofísica, astronomia e sozinha eu estudei 5 apostilas desse tamanho durante esse processo de preparação. Quando eu me sentia cansada, eu fazia outras coisas e quando eu tinha vontade eu ficava 9 horas estudando direto. Todo o conhecimento e a dedicação da Miriam aos estudos a tornou popular aqui na escola. E sempre que ela desce aqui para o pátio, encontra colegas como estes aqui, que querem bater papo, conversar, para saber detalhes, por exemplo, de qual e como será o próximo desafio da estudante. Normalmente, quando a gente conversa com ela sobre isso, a gente pergunta como foi o processo da prova dela, como que ela se preparou, e os professores que ajudaram ela, e como que ela está sentindo para ir, né, sozinha para o Chile. Para Margarete Toba, coordenadora pedagógica da escola onde Miriam estuda, a popstar do conhecimento também se tornou um exemplo para os outros alunos. Ela sempre foi ponta, sempre. Melhor da turma, sempre foi boa aluna, excelente. E sempre participou das atividades até sociais da escola. É um modelo, ela teve outros como modelo e eu acho que ela consegue seguir isso aí também. E na opinião do coordenador de pesquisa, desenvolvimento e inovação da Agência Espacial Brasileira, o estudo da astronomia é importante porque além de ser um tema fascinante, também estimula e influencia o aprendizado dos estudantes em várias áreas da ciência. A EB tem uma preocupação muito grande com a formação dos jovens, e também com a capacitação de recursos humanos e acredita que a astronomia é um excelente veículo para você atrair o jovem para a área da ciência. E nós ficamos por aqui. Voltamos em 1 hora na próxima edição do Repórter NBR. Você pode acompanhar a nossa programação pela internet no site da NBR ou em nosso canal no YouTube. Uma boa tarde para você e continue com a gente na NBR, a TV do